Ai. Davi, boa noite, Davi. Queria que você falasse primeiro sobre essa goleada, né? Que é a maior goleada do Flamengo em cima do Vasco na história. Qual a importância de estar presente e ainda poder fazer um gol? E se você puder também falar um pouco sobre o Tite, né? Parece que ele nem para a coletiva vai, tá com um problema no joelho. Como que está essa situação no vestiário? Ele está bem? O que você pode dizer para a gente também sobre a situação do Tite? Pô, se você fizer mais uma pergunta, eu esqueço tudo, cara. Primeiro, só soube de que foi histórico depois da partida. Depois, feliz com o desempenho da equipe, principalmente saindo atrás, nunca é fácil num derby você sair atrás, mas a equipe teve muita maturidade, teve tranquilidade para continuar dentro daquele plano que foi estabelecido antes da partida, e a gente soube gerir toda essa questão emocional e conseguir uma bela vitória. E o Tite? Tá o Tite tá, sei lá, você falou do joelho dele, nem eu tava sabendo. Davi, vai botar gelo. Davi, boa noite. Ultimamente você tem ganhado espaço no Flamengo, voltando a ser titular, jogando bem. E hoje, na maior goleada do Flamengo sobre o Vasco, você faz um gol, a torcida ovaciona. E queria que você falasse um pouquinho desse seu momento especial no Flamengo e sobre essa goleada também, é muito especial. Sobre o meu momento, tô muito feliz e é sempre especial vestir a camisa do Flamengo, não só quando você joga, mas também todo dia que você representa o Flamengo. A gente representa um dos maiores clubes do mundo, não só dentro do campo do dia dos jogos, é no treinamento, é fora do clube mesmo, que as pessoas nos amam e se dedicam por nós, até no nosso tempo livre, então cabe a nós entendermos o que a gente representa e o privilégio que nós temos. E gratificante para mim poder fazer um gol, finalmente, até que fim saiu esse gol no Maracanã, num dia histórico contra o Vasco. Então, coroa aquilo que eu venho fazendo há muito tempo. A construção de tudo que você desempenha, ela não vem assim de um dia para a noite, é desde lá da pré-temporada. Eu mencionei ele quando eu voltei, sendo o mais velho da equipe, um dos melhores fisicamente. Então, depois de esperar o meu momento para poder desempenhar aquilo que eu mais amo, que é jogar futebol. Então, estou feliz de fazer parte desse time, fazer parte desse grupo, que é um grupo que está se dedicando todos os dias da melhor maneira para crescer e aprender cada vez mais. Obrigado, Davi. Uma coisa que chamou bastante atenção hoje foi a comemoração dos jogadores, muito eufóricos e sempre juntos, né? Sim. E o mesmo aconteceu no gol do Gabigol, onde quando ele entrou, recebeu algumas vaias, alguma parte da torcida. O que você destrinchasse para a gente? Como tem sido esses dias do Gabigol, se ele está bem à vontade? Como é que tem sido o Gabigol no dia a dia? Esse já é um fato passado, já falei, pedi desculpa, nós aceitamos. E em questão do grupo, eu acho que é essa união que nos faz crescer, aprender e continuar melhorando como equipe. Davi, eu queria saber como é que vocês jogadores viram a construção dessa goleada dentro de campo. Primeiro saiu atrás, depois conseguiu a virada ali, depois foi... Vida dentro do campo. Tô brincando. Falei ali, é gratificante entender que a gente faz parte de um time hoje que está com uma mentalidade muito madura. Sair atrás nunca é fácil, principalmente no derby, da maneira que foi, com o golaço que foi. E a gente soube manter a tranquilidade e desempenhar aquele plano que foi estipulado para nós antes da partida. E Fabrício Bruno? O quê? Fica ou vai? Sei lá, eu vou me meter nessa. Ô, Davi. Davi, uma pergunta aqui. Nós vimos aí, né, que quando o Rodinei estava no Flamengo, você sempre apoiou ali o jogador. Como que foi a tua comemoração ali após o título do Rodinei ali pelo Olympiacos? Rodi é um amigo, uma pessoa que eu pude entender e ver quem era o Rodinei, não só o jogador, e sim a pessoa. Eu, quando cheguei no Flamengo, eu vi um cara de um potencial incrível, onde era órfão de tudo, não só de um apoio futebolístico, mas também de um apoio de como conduzir a vida dele em si. É um, todos vocês sabem, e nós como adultos maduros conseguimos enxergar nele uma alegria plena e de uma pessoa totalmente pura. E a única coisa que eu falei para ele foi: Rodi, o potencial que você tem, você pode viver coisas que você nem imagina. Então, daquele dia a gente foi criando um laço de amizade, e aí eu fui cobrando ele um pouco mais de disciplina naquilo que era desde o início do dia, de chegar um dos primeiros. Então, combinava com ele que a gente tinha que chegar primeiro, aí eu chegava todos os dias antes que ele.
E aí depois eu vi que ele criou esse traço de disciplina e aí eu comecei a atrasar 5 minutos para ele chegar primeiro e sentir que estava apto para começar um dia de uma maneira diferente. Então ele começou a entender e gostar dessa maneira e depois pude ajudá-lo de alguma forma para viver um sonho que ele tinha. E para mim, sem dúvida nenhuma, ele conseguindo o título europeu foi talvez mais emocionante de quando eu ganhei, que eu lembro que eu voltei do treino e estava sozinho na sala e pude ver algo que foi construído de perto se concretizando. Então eu acho que essas oportunidades que a gente tem na vida de construir coisas com as pessoas, elas valem mais do que qualquer coisa. Então, que vocês possam entender isso também na vida de vocês, no trabalho de vocês, porque muitas vezes a gente fica no automático e esquece do lado humano. E ele é uma pessoa, juntamente com a esposa dele, com a família dele, que merecia viver isso. E ele viveu não só porque ele é gente boa, ele viveu porque ele trabalhou para isso. Deus abençoe. Tchau, tchau. Obrigado.